cabelo de novo, mas este vídeo não é sobre isso. Esse vídeo é para avisar vocês que vai ter vídeo todo dia agora em março. Não consegui me aguentar e esperar até abril para fazer Veda, então vai ter Luciana de la Vega todo dia em março. E eu gostaria que vocês usassem a hashtag LuVega todo dia, que eu vou ficar muito feliz. Usem nos comentários durante os vídeos de março, que serão todos os dias. É quinta-feira, então dia 4, domingo, eu responderei os comentários desse vídeo. Então, tudo que vocês querem saber, o cabelo e tal, dicas de vídeos que vocês querem ver neste março todo dia, por favor, deixem aqui nos comentários, que eu responderei todinhos em vídeo, no vídeo de domingo, dia 4. Fica combinado todos os dias aqui no canal Vídeos. Ai, gente, usando a hashtag LuVega todo dia, hein? E se tu assistiu o vídeo até aqui, comente... E a hashtag LuVega todo dia. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Estou na expectativa que vocês me acompanhem durante este mês. Fiquem todos com Deus. Beijinhos e até amanhã com mais um vídeo. Ah! E nesses primeiros vídeos do março todo dia, eu ainda vou estar com o cabelo diferente, tá? Porque eu já tinha gravado alguns vídeos e tal. E é isso. Mas em seguida, vem o vídeo dessa mudança cabelística.